Farei sim, mãezinha, farei. Sim, esta madrugada eu gravei um e amanhã eu vou gravar outro. Sim. Colocarei sim. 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 Colocarei sim. Queridos filhos, hoje, quando se completa mais um mês da minha presença aqui, com todo o céu dando as minhas mensagens de amor, novamente chamo todos vocês à gratidão a Deus. Agradeçam ao Senhor por me permitir ficar aqui durante tanto tempo, porque a minha presença aqui, nas minhas aparições, é o grande dom do amor de Deus por todos vocês e também o grande dom do meu amor. Este dom, infelizmente, este presente de amor, infelizmente, foi desprezado por muitos que trocaram a pérola preciosa pela poeira, o pó e a cinza deste mundo. Quantos que, como Esaú, trocaram a bênção de predileção do Senhor, que é a minha presença aqui nas minhas aparições, por um prato de lentilhas das coisas efêmeras deste mundo. Assim, feriram o coração do meu filho Jesus com a espada da sua ingratidão e também transpassaram o meu coração com a espada do seu desprezo. Que os meus filhos bons consolem o meu coração, reparem o meu coração e compensem a ingratidão de tantos filhos ingratos, amando ao Senhor e amando-me com todas as suas forças e com todo o seu coração. Cumpram as minhas mensagens, enquanto meu filho Jesus ainda lhes dá os dias para isso. Esses dias estão contados. E se vocês agora não colocarem em prática tudo o que lhes disse, em breve, quando eu vier com a grande iluminação, vocês não receberão a visita do Espírito Santo. E as trevas em que vocês serão mergulhados serão tais que nunca mais vocês sairão delas. Por isso, convertam-se e coloquem as minhas mensagens em prática, para que então a alma de vocês esteja preparada para receber a descida do Espírito Santo, e então as almas de vocês poderão ser transformadas naquelas almas ardentes de amor a Deus e a mim, que verdadeiramente brilharão com a luz de sete sóis juntos, iluminando todo o mundo com a mística luz do Senhor. O tempo urge, meus filhos, e agora é preciso que vocês retomem o caminho para o interior, para o coração de vocês, onde Deus quer ser encontrado, adorado e amado por vocês. Por isso, meditem, rezem, cuidem e protejam as suas almas, cultivando uma vida espiritual profunda e sólida. Rezem o meu rosário todos os dias, porque somente com o rosário a vida espiritual
pode ser sustentada, fortalecida e pode crescer. Rezem o meu rosário, porque Satanás e certos demônios só podem ser expulsos pelo poder do meu rosário. Expulsem todos os demônios da face da terra com o meu rosário, para que assim todos os planos, as ideologias diabólicas de Satanás possam cair por terra pelo poder do meu rosário. A minha presença aqui é o maior presente do amor de Deus para toda a humanidade. Agora, as minhas aparições e mensagens são desprezadas, mas no tempo do grande castigo, elas serão procuradas, serão desejadas, mas os castigos não permitirão mais que sejam encontradas. Então, todos verão a veracidade das minhas palavras, mas já será tarde para vocês, meus filhos, que a misericórdia de Deus foi ainda mais generosa e abundante, dando-lhes a graça de conhecerem as minhas aparições a tempo e com tempo para colocar tudo que lhes digo em prática. A vocês digo, aproveitem este tempo que lhes foi dado como um presente único que não se repetirá e que está para acabar. Rezem, rezem e rezem. Aqui vou cumprir todas as minhas mensagens, todos os meus segredos e profecias das minhas aparições passadas. Aqui, na pessoa e no trabalho do meu filhinho Marcos, vou verdadeiramente realizar o grande triunfo do meu coração. Quem viver, verá. A todos, abençoo com amor agora, e especialmente a você, meu amadíssimo filhinho Marcos, o mais obediente, esforçado e dedicado dos meus filhos. Obrigada pelo rosário que você passou a noite toda gravando para mim. Por causa dele, dou a você, pelos méritos que você ajuntou, dou a você 38 graças especiais. E para o pai que você mais ama, o seu preferido, aquele que você escolheu, dou agora 39.708 graças especiais. E sobre os meus filhos que me amam, por causa do seu esforço, do seu trabalho, derramo agora 15 graças especiais do meu coração. A todos eu abençoo também com amor. De Fátima, de Lourdes e de Pelevasan.
Até breve, mãezinha.